Olá, meus amores, bem-vindo mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, vocês estão vendo, ó, tá um espaço livre, porque hoje nós vamos montar a nossa árvore de Natal. E nesse espaço aqui, ó, que tá bem livrinho aqui, a gente vai montar uma lareira. Eu vou mostrar pra vocês como que a gente vai fazer, tá? Ah, e se você é novo aqui e tá gostando do canal, chegou agora, deixa aquele like, compartilha o vídeo com a família, com os amigos e se inscreva aqui no canal pra fazer parte dessa grande família aqui. Então, meus anjos, vamos começar a montar agora a árvore, né? Vamos primeiro montar a lareira. A gente vai fazer uma lareira de papelão, né? Eu vou até mostrar as coisas que a gente já comprou pra poder fazer. Gente, ó, eu tô suada porque hoje tá muito quente aqui. Então eu deixei pra montar essa árvore mesmo estando no finalzinho de noite, mas tá muito calor. Então eu vou mostrar agora pra vocês o material que a gente vai usar pra montar a lareira. Então, meus amores, ó, a gente vai precisar de 5 caixas, tá? Eu arrumei essas caixas aqui, minha mãe também me deu umas caixas pra poder montar a parte da lareira. Nós compramos aqui, foram esse papel, ó, de... Como é o nome desse papel, Amanda? Cartolina. E esse daqui de papel contact, a gente vai fazer o tijolinho. Gente, esse cachorro hoje tá terrível. Então, esse papel contact, tá? Então a gente vai usar pra fazer a lareira esse daqui só, tá? Ah, e cola quente. Aqui, ó. A cola e os bastões que a gente já tem aqui. Ó, meus amores, ó, a gente embalamos a caixa, tá? Aqui, ó, tá vendo? A gente embalamos, essa aqui ainda a gente vai colar, tá? A gente tá terminando de colar. Gente, vocês vão me perguntar, ah, Cá, por que que você não comprou papel contact de tijolinho? Gente, eu não achei, eu procurei aqui no centro hoje, a gente fomos lá, eu e minha filha fomos procurar e não achamos. Então a gente achou melhor a gente encapar as caixas de branco e não, a minha outra menina fez, ó, de papel contact, esses aqui pra fazer o tijolinho, tá vendo? Ó, já tá quadradinho já, pra gente poder colar. Então agora a gente vai colar, né, as outras partes, essa parte vai ficar aqui no meio, a gente vai colar essa parte aqui, essa banda que a gente não colou, mas já tá ó, tá vendo? Já tá bem encapadinho e a gente vai agora colocar depois esse tijolinho, né, que a gente vai fazer enfeitar a lareira. Olha, meus amores, terminamos aqui, tá? Aqui em cima, gente, a gente vai pôr uma madeirinha, tá? Então, por isso que a gente não encapou aqui em cima. Mas agora a gente já vai começar a colocar os quadradinhos nele.
Então, meus amores, ó, a gente terminamos a parte, colocamos os tijolinhos, né? Tijolinhos entre aspas, né? O papelzinho contact, né? Pra imitar os tijolinhos. Gente, eu comprei, que nem eu já falei pra vocês, eu comprei pra fazer em casa porque eu não achei já o papel contact já do mesmo jeitinho. Então, eu fiz em casa, tá vendo? Tá uma coisa bem artesanal, bem caseira mesmo. Coloquei a madeira, tá, gente? Olha que bonitinha a madeira. Aqui eu vou pôr meus Papais Noéis, tá? Essa madeira eu já tinha em casa, então eu coloquei isso aqui. A gente ainda vai enfeitar, colocar as coisinhas. Também comprei isso aqui, gente, olha. Comprei lá na Cobase, deixa eu colocar aqui. Então, meus amores, olha, a gente comprou essa lenha pra gente colocar aqui, ó, debaixo da lareira, né? Que eu vou fazer uns enfeites e vou deixar ela aqui, tá? Sai daqui, bebê. Então, a gente comprou, eu paguei R$19 nela, tá? Eu comprei ela na Cobase, onde vende coisas de cachorro, né? Essas coisas, rações, essas coisas, lá tinha. E lá era o lugar mais barato que a gente achamos. Olha, meus amores, a gente já finalizamos a lareira, né, gente? Olha como ficou legal esse negócio, né? A gente usamos a lenha de eucalipto que eu falei pra vocês, mais o papel celofane, duas cores, vermelha e amarelo, e os piscas-piscas ficou lá dentro, gente. Olha como ficou, deu um charme, né? Olha, a gente terminamos, ó, cada detalhezinho, ó, a Amanda colocou, olha que lindo que ficou. Esse daqui são as meinhas delas, quando elas eram pequenas, ainda eu tenho até hoje. Olha, finalizamos aqui em cima, né, ó, tá vendo a bancada. Claro que ainda vou pôr mais uns Papai Noéis que ainda vou comprar, né, vou colocar mais uns enfeites. Por enquanto eu só coloquei só o que eu tinha, né, aqui em casa. Colocamos aqui, ó, um Feliz Natal. Pretendo colocar uma guirlanda aqui que eu preciso comprar, ou eu vou fazer talvez uma de bala. Pra quem quiser já vai catando as balinhas, né, fica aquela guirlanda bem bonita de bala. Não sei ainda o que eu vou fazer, mas eu vou deixar por enquanto assim. Aí depois eu vou finalizando. Vou finalizar agora mais alguns detalhes, algumas coisas. Mas a nossa lareira já está prontinha. Já tá um amor, já tá um puro luxo, gente. Olha, eu achei muito fofo, eu gostei muito do resultado final. Eu espero muito que vocês tenham gostado da nossa lareira, que vocês consigam fazer em casa, né, gente? Eu não gastei muito e é uma ideia pra vocês, né? Se vocês têm um espaçozinhos, deixar na casa de vocês, tá? Então, meus amores, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.